Neste evento aconteceram três jogos comemorativos com times de master da cidade e também com a presença do elenco profissional da veterana. O evento surgiu através de uma ideia do secretário de esportes, que fez sua carreira no futebol atuando pela Caldense. O mais importante foi homenagear em vida um dos conselheiros de maior relevância dentro da associação. A importância é grande, né? Em função de a gente estar tá movimentando o esporte, numa tarde bonita. Do, no, no Ronaldo Junqueira hoje, podendo homenagear o Ademar, né que é uma pessoa que faz parte da história da Caldense, um conselheiro nato, um, uma pessoa que acompanha a Caldense, ama a Caldense. E a gente fica feliz que criar essa oportunidade em parceria com, com a própria Caldense, com, com, a, com o próprio Master da Caldense, que está fazendo a preliminar. E em função disso aí, também um, um, um evento que agrega o valor social também, de podendo cada participante... Cada torcedor trazer um quilo de alimento, então a gente fica feliz de tudo isso que tem acontecido nesse dia. Primeiro teve dois jogos de times Master, onde muitos veteranos puderam também homenagear Ademar, um conselheiro que todos gostam dentro da Caldense. E é difícil alguém que atuou pelo profissional da veterana que não tenha uma história para contar de Ademar de Barros, que estava feliz com o evento. Me chamaram um dia para mim fazer uma reunião da Caldense, cheguei lá e era o Paulista, o Sotoninho, a turma da Caldência, falou que ia fazer esse eu Falei, não. Graças a Deus não. Não, aí não teve jeito. Eu tive que aceitar. É, graças a Deus estou tô, tô me sentindo feliz mesmo. O jogo mais esperado foi entre o time profissional da Caldense. Foram escalados os jogadores que não atuaram no final de semana contra a Madureira. Jogando contra a seleção amadora de postos de Caldas. Os jogadores da veterana sabiam que era um jogo festivo. Mas dentro de campo a história foi outra. Com certeza, é, é, um, é um jogo onde a gente. É um jogo festivo. Mas pensamento nosso de entrar como um jogo, como campeonato, para que pô, mostre que a, que a Caldense tem pessoas com condições qualificadas. E associou com a, com a homenagem ao seu Ademar, aí, que sempre está acompanhando com a gente, um cara que a gente tem muito carinho e está no nosso dia a dia lá. Todo dia. O importante da homenagem é fazer enquanto ele está vivo, né? Porque depois que morre só vai ficar a lembrança. É importante isso o Ademar está no dia a dia com a gente, uma pessoa fantástica, um conselheiro né, que está todo dia que vendo o nosso trabalho, nos incentivando, nos apoiando. Então a gente agradece por ele também por esse momento. A gente tem um time mais jovem, então a gente trabalha muito isso, independente de quem esteja jogando, quem está fora também tem que entrar com o mesmo ideal. Então o time vem com uma harmonia. A harmonia é boa, o grupo é diferente, um ambiente bom. Então a gente está trabalhando para isso e hoje um jogo muito importante para a gente. A gente considera como um jogo também. É, vamos colocar aqueles atletas que não estão tendo muita oportunidade e preparando eles também já pensando no um jogo contra a Linense. O outro time sabia da superioridade da Caldense, mas tentou mostrar em campo que também tem suas qualidades. Foram selecionados os melhores do futebol amador para este jogo importante. A gente fez aí um time baseado em todos os jogadores que joga aqui o campeonato armador de, de Caldo e tentando pegar alguns jogadores de cada time que os melhores a ideia é fazer um jogo festivo um jogo né, bom para quem está vendo e esperando que fizermos que fazemos melhor né vou, vou dizer assim o pessoal está tudo esperando está tudo empolgado em fazer esse jogo e vai ser eu acho que vai ser um jogo bom um jogo bom para as pessoas que estão vendo a gente está aqui para ajudar a gente ficou muito feliz com o convite do marcão do velho ela é do Apas, que fez essa seleção aí, e a gente está muito feliz pelo convite. É igual você falou, é, dentro de campo é, as coisas mudam, a gente vai tentar fazer o nosso máximo. Lógico, claro, que eles, que eles treinam, que eles treinam todos os dias, nós não, a gente, a gente já está trabalhando, já treinou. A gente, igual eu, já tive essa profissão 15 anos já, hoje estou trabalhando, treino de vez em quando. Sabe que é diferente, mas a gente vai tentar fazer o, o máximo possível, tentar dificultar eles os máximo para a gente poder fazer um, um grande jogo. De qualquer forma, quem ganhou foi o público com as partidas que aconteceram e também a Demar de Barros pela sua importância na caldense e no futebol da cidade.